jogar. Você não vai se identificar quem é você, porque o Lacer da Capola. Eu sei, lá mesmo você fica morto. É, porque lá morre mesmo. Então, pode contar agora a minha história? Tá gravando você aí, tá contando mentira. É entrevista. Uma vez. Rede Globo. Uma vez lá no Zequinho, o cara fica chudou de preto, viu? Me chudou de preto e correu. Correu todo de preto assim. Não, estrada, assim. Todo mundo correu. Aí o cara vem e vai cachorro atrás. E quando chegou na porta do bar assim, o bar. Aí o cara chegou. Errou porque a fogo, picou fogo assim, a arma pra cima, pra dentro da casa. Derrou, rapaz! Olha que desastre foi isso, rapaz! E todo mundo querendo correr dentro do bar preso, e o lobisomem de capote preso.